tecnologia está presente nos museus que fazem parte do Circuito Cultural Praça da Liberdade em Belo Horizonte. Uma ferramenta a mais na disseminação do conhecimento, porque estimula a capacidade de aprendizagem de adultos e crianças. Que tal aprender mais sobre a história da Inconfidência Mineira de uma forma divertida? Nesta sala, as luzes se apagam e os quadros na parede começam a falar. Escravo Alexandre, lê e escreve tão bem quanto seu proprietário, o Padre Rolim. Neste outro vídeo, os mapas em movimento contam a história dos índios brasileiros. Os primeiros colonizadores, incapazes de perceber a diversidade desses mais de 100 povos. No Espaço do Conhecimento UFMG, os recursos audiovisuais estão por todos os lados. No Museu Minas Gerais Vale, as telas sensíveis ao toque permitem a interação do visitante com a exposição. Larissa, que mora em São Paulo, aprendeu sobre várias cidades de Minas. Tem o número de população, a área, número de residências. Legal, sim? Legal, sim. João Pedro, de 8 anos, achou interessante a sala com esculturas do Vale do Jequitinhonha, uma brincadeira de adivinhação. Um monte de casa. Será? É. E não teve nenhuma dificuldade em explorar as salas interativas. De qual parte que você gostou mais? Dessa daqui, de passar a mão, aí aparece as informações. A tecnologia hoje, se ela não for utilizada para o conhecimento e para a aprendizagem, a gente não consegue captar essa criança. Trazer o conhecimento através da tecnologia é algo inovador, é algo que a criança interessa. O diretor do Espaço do Conhecimento UFMG diz que as novidades tecnológicas não substituem a magia da observação de objetos antigos, como se vê nos museus tradicionais, mas permite que uma quantidade maior de informações seja mostrada ao espectador de forma mais interessante. As pessoas, elas sentem falta na atualidade do contato com o objeto antigo, com o objeto raro, com o objeto cheio de significados, né? Porque o objeto, ele aparentemente está ali passivo, né? Parado, mas nós interagimos com eles, como? De alguma forma a gente começa a colocar significados em cima daquele objeto. A gente lê o objeto e o situa dentro de um contexto. Visitar o Circuito Cultural Praça da Liberdade é uma ótima opção para as férias. A entrada é gratuita na maioria dos museus. A programação completa está no site circuitoculturalliberdade.com.br.